Bom dia! Belezinha? Olha só, gente. Hoje nós vamos iniciar nossa aula bem diferente com uma música. Vamos ouvir? Isso mesmo, gente. Vocês sabem por que a tia hoje começou essa aula desse jeito? Com essa música? Não sei, tia. Diz aí, tia Rosângela, para os nossos meninos. Hoje o nosso conteúdo de natureza vai falando sobre a natureza, É né? isso mesmo. Nós vamos estudar sobre a natureza. Sim, tia. E aí, tia nós, Rosângela? e nós vamos saber quais os benefícios que a natureza nos traz. É sim. Ela nos traz o ar. O ar que respiramos, né? O que mais? A A água para bebermos, né? Ficar hidratados. o O vento, vento que as árvores traz pra gente. O cheirinho das flores, não é? E para isso, tia Lúcia, nós temos que ter muitos cuidados com a Isso natureza, mesmo. né? Um deles é preservar as árvores. Isso mesmo. Não Se você pode derrubar as árvores, não, gente. Exatamente. Se você arranca uma árvore, vai lá e plante outra árvore. É sim. Certo? Por quê? Porque a árvore, ela é quem Nos traz o ar que respiramos. respiramos, verdade? Isso mesmo. Outra coisa que a gente tem que ter cuidado também, tia. O que é, tia Rosângela? Nos rios a gente não pode jogar lixo. Não só nos rios, como em todo lugar. No meio ambiente. Não a gente podemos jogar lixo. jogar o lixo na rua, porque pode ser que venha uma chuva e essa chuva vai levar todo aquele lixo para os rios. E os rios vão ficar poluídos. Verdade, fica tudo poluído, Assim, né? então nós Até o nosso ar também pode ficar poluído, né? com certeza. E é tão bom, né? Ficar debaixo de uma árvore, Respirando. sentindo aquele cheirinho bom. E o vento, porque tá tão quente que se não fosse uma árvore, minha gente, nós estávamos bem difícil, né? Tia Dulce, eu tenho um exemplo para dar. Diga. Meu pai ele mora no sítio, sabia? Eita, é tão bom o sítio. Só que lá, a maioria das pessoas que moram lá perto, eles têm cuidado para não soltar plásticos por aí, não poluir o meio ambiente. Gente, é importante. Todo lixo que eles juntam, para não deixar solto e os animais não engolem pensando que é comida. Não só no sítio, gente, tem que ter esse cuidado, também nas ruas a gente precisa ter esse cuidado, tá bom? Que é que a gente vê, né? Alguns animaizinhos e também polui o nosso ar, né? Com certeza, lixo é o lugar do lixo. Então, gente, vamos preservar a natureza, colocando a aguinha na plantinha que tiver em casa, porque elas também sentem sede, sabia? É assim, Do jeito que vocês sentem sede, elas também vão sentir, tá bom? E a nossa aula de natureza é isso. Vamos agora passar para o conteúdo de matemática. E hoje vamos revisar os números Verdade. A casa do 0, a casa do 10 10 e do 20. E aí, tia Rosângela, vamos fazer a iniciativa dos números? Vamos lá? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22. Dois patinhos na rua, né? É Nosso sim. novo número de hoje. Esse número vocês conheceram ele, não é? Na aula passada. E hoje vocês estão conhecendo como é a escrita dele. Verdade. Olha só. Número 2 da casinha